Esse é o ancapso. E a gente vai falar agora do caso do André do Rappi, que a justiça determinou que fosse devolvido para ele. O André do Rappi é um dos dirigentes do PCC, de uma das maiores organizações criminosas aqui do Brasil. E a justiça de determinou que fosse devolvido para ele o helicóptero, a lancha e o carro dele que foram apreendidos. Né? E eu vou falar para vocês o que, que eu acho disso. Eu acho que está certo. Tinha que fazer isso mesmo. Vou perder um monte de seguidor conservador hoje, mas eu vou defender o princípio do direito. A polícia precisa de controle. Quem acha que a polícia tem que ter o direito de aprender o que quiser sem um mandado judicial, não, não percebe a loucura que é isso, porque um dia isso pode se virar contra você. Até se você for policial, isso pode se virar contra você. É muito importante ter esses limites, sim. Vamos entender o que aconteceu aqui. Essa notícia foi sugerida por Peter de Sunguinha na Tirolesa Ryu. E carro da picanha com casca e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal, né? E, bom, eu entendo, isso parece para o leigo como uma decisão absurda, né? Caramba, o cara é um traficante, é um chefe do tráfico. Cara, esses, essas coisas todas aqui, ó, que tinham aqui, o helicóptero dele, a lancha dele, não sei o que lá, e tem mais um carro, parece também... E uh, isso tudo foi conseguido com dinheiro de tráfico de drogas e coisa e tal, um absurdo devolver para ele essas coisas todas. né? E é, pior do que isso, parece que o helicóptero já estava sendo usado para transporte de órgãos e não sei o que lá, para né, coisas positivas. E uh, muita gente ficou chateadíssima com isso, não pode, coisa e tal. Mas o que eu falo para vocês é isso: uh, no final das contas, existe um motivo para essa decisão ter sido tomada. Ela foi tomada por unanimidade na sexta turma do STJ. Então, ou seja, é uma coisa que dá para você ver que tem um, um fundo de razão nisso daí. E o motivo é muito claro. Os policiais apreenderam todos esses bens sem mandado judicial de busca e apreensão. E é aí que eu falo para vocês, isso é uma coisa muito mais importante do que pode parecer. Pro leigo, o leigo pensa assim: "Não, mas caramba, o cara é traficante, tem que sair lá, arrebentar, apreender, tirar as coisas tudo dele mesmo e tal". Mas cara, olha só, cuidado com esse tipo de coisa, um dia isso pode se virar contra você, dar poder demais para a polícia, é um erro. O policial tinha que ter ligado, entrado em contato com o juiz, pedido a busca e apreensão dessas coisas, e aí sim feito a busca e apreensão. Como eles pegaram essas coisas todas é, é, direto na batida que fizeram, sem uma, um pedido de busca previsto, é, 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 preventivo, isso é considerado ato nulo, né? Ou seja, ele, a justiça devolveu esses bens para ele e eu acho que está certo, porque a ideia é exatamente essa: é desincentivar policiais a fazer isso no futuro. Se o policial não tem um mandado, ele tem que parar e pensar: não, peraí, aí, eu não posso pegar essas coisas porque eu preciso de um mandado específico para pegar essas coisas aqui na casa do cara. Esse caso aqui pode ser um caso que o cara, obviamente, era culpado e coisa e tal, mas tem vários outros casos que não é assim. E se você dá o direito do policial sair apreendendo tudo que ele achar que deve apreender, amanhã isso pode acontecer com você. Aí você fala assim: não, aí mas eu não sou criminoso, eu não cometi crime. E, meu amigo, e desde quando precisa ter cometido crime para receber batida policial, para ser para receber busca e apreensão? O que mais tem por aí é gente sendo acusada de crimes que não, não cometeram. É o que mais tem por aí. No final das contas, tomem cuidado com esse tipo de coisa. Eu sei que é muito revoltante, muita gente fica revoltado porque o cara é um traficante, é um bandido, não sei o que é lá, segundo diz a reportagem aqui. Mas tem que tomar cuidado com esse tipo de decisão. Foi isso mesmo que aconteceu. Olha só a nota dos advogados dele aqui falando. A defesa de André Oliveira Macedo, que é o nome do que está sendo referenciado aqui, o André do RAP. A cargo dos escritórios, coisa e tal, destaca o acerto da decisão, a unanimidade pela sexta turma, que reconheceu a ilicitude de uma busca e apreensão realizada sem mandado judicial e de forma absolutamente ilegal. E isso é muito importante, isso aqui é mais um aspecto garantista que é importante para todo mundo. Qualquer um pode ser alvo de busca e apreensão, basta haver uma suspeita. Você tá no lugar errado, na hora errada, para você ser alvo disso daí. Então, meu amigo, não ache que isso daqui é besteira. Não, que tinha é que prender, é arrebentar e jogar a chave fora, não sei que ela não existe isso. Você não pode dar 100% de poder para a polícia. Porque, senão, a polícia vai fazer. É, é, nesse caso aqui, podia ser até justificável, mas em vários outros casos, não. Então, é muito importante manter esse controle, manter esse nível garantista. Né? E é o que eu falo para vocês: é, é, eu acho que isso é o que diferencia principalmente um libertário de uma pessoa conservadora. Né? Os conservadores, tipicamente, têm uma visão de fé na polícia, de achar que tem que ter um moralismo grande, tem que bater mesmo, prende e arrebenta. E eu não acho isso, não. Eu acho que tem que tomar cuidado com isso. A polícia é um mecanismo. Um repressivo do Estado, você que fica empolgadão com a polícia, acha que a polícia tem que resolver tudo, tem que fazer tudo, toma cuidado, um dia essa polícia vai atrás de você e aí você vai se ver, né? E olha só o, o curioso disso daqui, né? É o caso que tá acontecendo com muitos manifestantes lá do dia 8 de janeiro, lá no presídio lá da, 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 da Papuda, né? E eu falei na época, eu falei, não, olha só, o pessoal fez, ele foi um absurdo, não dá para defender o que eles fizeram, mas as condições que eles estão sendo tratados também são um absurdo. E aqui o, o ministro de Direitos Humanos do Lula, que né, é isso que eu falo que é, o, que é o grande problema. Direitos humanos é uma coisa correta. Todo mundo deveria defender direitos humanos. Essa ideia de, essa ideia de que defender direitos humanos é, direi é defender traficante, é defender bandido, é errada. Não, direitos humanos é você defender a limitação da polícia na hora de abordar um suspeito, um acusado ou até um criminoso, se for o caso. Mas tem que ter limite, porque se não tiver limite a polícia vai extrapolar e vai acabar pegando pessoas como você, por exemplo, que é inocente e pode acabar se ferrando completamente no negócio desse. Então, direitos humanos é importante. O que eu critico, eu acho que é digno de crítica, é justamente o uso que a esquerda faz dos direitos humanos, que justamente eles usam isso como uma plataforma política para defender os deles. E não, mas não pode defender o outro. Então ele fala aqui que não, que manifestantes golpistas não merecem direitos, direitos humanos e coisa e tal, mas se preocupa com todos os outros presidiários do país e coisa e tal. Isso aqui é um absurdo, isso aqui é um erro. Não, é a mesma coisa. Os caras merecem todos os níveis, todo o garantismo que é aplicado a outros casos devia ser aplicado ali também. Por exemplo, uma coisa que eu falo, é, é, as sentenças do Alexandre de Moraes nos parece que tem cerca de 200 pessoas presas ainda devido ao 8 de janeiro as sentenças são quase todas iguais com trechos copiados isso é um absurdo isso fere o princípio do direito isso é ilegal e o pior, né, é, como é, é proferido pelo STF que é a mais alta corte do Brasil quem que você vai recorrer nesse caso? isso é um erro enorme que está acontecendo o tratamento dessas coisas no STF nunca deveria ter sido isso esse pessoal deveria ter sido processado Deveria responder pelo que fizeram, mas deveria ser numa, numa corte normal, na primeira instância. Né? O STF quis puxar isso para ele por motivo político, por briga política contra Bolsonaro, e aí agora está tá limitando o direito de defesa dessas pessoas. Um absurdo completo. Enfim, é, direitos humanos são muito importantes em todas as situações. Ok, eu concordo, muito, muito organismo de direitos humanos por aí é ligado à esquerda, tem financiamento do Jorge Soros, é, é uma coisa realmente uma lambança política completa, mas não confundam as coisas. O Instituto dos Direitos Humanos é absolutamente fundamental. Agora, algumas instituições que defendem isso é que foram capturadas pela esquerda e que devem ser combatidas sim. Inclusive uma coisa muito importante, porque quando o pessoal da direita começa a falar essas besteiras de ah não, direito dos mano, que é só direito dos bandidos e não sei o que lá, vocês estão abrindo mão de um ponto importantíssimo na política. Não esquece esse negócio, não. Direitos humanos é fundamental. O que você tem que atacar são as instituições de direitos humanos da esquerda. Essas sim que fazem que, que cometem erros. Né? Olha só o caso aqui dos ex-governadores da cúpula do PT. Isso sim é um erro. Todos eles deixaram a, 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 os estados em que eles dirigem com índices absurdos de violência. Por quê? Justamente porque são ladrões, então querem ajudar os ladrões. Isso daqui é ajuda política direta à ladroagem. Isso existe, isso é uma cleptocracia que está instalada aqui no Brasil com esse monte de político de esquerda no governo Lula e o próprio Lula, que é um ladrão. A gente sabe que o Lula é um corrupto, né? não tem como abrandar isso daí. Foi solto na, nas coxas pelo STF, mas todo mundo sabe que ele é culpado. Então, isso aqui é errado. Ação de político minando a polícia, minando a segurança pública, isso sim é errado. Agora, ter controle judicial de evitar prisão sem mandado de prisão, evitar é, busca e apreensão sem o um mandato de busca e apreensão, isso tudo é essencial para garantir que você tenha um mínimo de proteção contra a força do Estado. O Estado, quando quer te destruir, meu amigo, ele vem com tudo, e se você não tiver um mínimo de garantia e esse mínimo de garantia que você tem, quem dá é a justiça. Se eu não tivesse esse mínimo de garantia, você está fudido completamente. Então, eu entendo, é muito é, é revoltante ver esse tipo de manchete, mas acredite, isso aqui é, fez, fez bem. Tomar a decisão correta. Isso aqui é o certo de fazer, por mais que pareça errado. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.